de Goiânia a Ivotirama, no estado da Bahia, às 18 horas, via Brasília, às 22h10. Salve galera, pra quem não me conhece, meu nome é Ezequiel Silva, criador de conteúdos do canal O Turista. Estamos aqui na rodoviária de Correntina, o estado da Bahia, onde passa diversas rotas aí de ônibus aí, até linhas gigantes aí, como a São Paulo Apodi, no Rio Grande do Norte. Tem seções aqui também. A seção principal dela é aqui, mas tem seção. Entendeu? Correntina, Pousada. E sobre os preços, deixa aí nos comentários. O pessoal aí da cidade. Tem a Real Sul ali na frente, ó. Jantinha, bar. Aí, essa é a rodovia pequena. São só três plataformas. Essa é a rodovia da... Esse é negócio que nem vai ser a apresentação, que é muito pequena. Rodoviária. Ali eu tô com o puxa-saco da Rapa Federal. E aqui a propaganda é grande, hein? Os concorrentes aqui. Novo Horizonte, Catedral, Enclã e Rápido Federal aí. Só faltou a Real Sul, né? Mas a Real Sul tá logo na frente ali. Ô, oh, não tá aqui não, tá? Enche dela em outro lugar, porque aqui não tem espaço. Tem mototáxi, também táxi. Aí. Aqui a rodoviária possui uma lanchonete, a Real Sul, Grupo Novo Horizonte aí, Entlan, e aqui é o guichê do Grupo Guanabara, mas é da Real Express, olha lá o guichê dela. E aqui é o banheiro. Quem é você? Esse aqui é o famoso puxa-saco da Rapa Federal. E aquele é o da Real Express, ó. Muito simpático. Esta é o Goiânia a Santa Maria da Vitória, Bahia. Aquelas linhas que eu vejo com bastante frequência lá em Brasília. Tudo com esse itinerário ou Itubiara a Santa Maria da Vitória. Olha o motor lá dando joinha lá, ó. Agora deu joinha diferente ali. Muito boa, hein? Mas tem várias seções essa rota da Novo Horizonte, tem Via Barreiro, Luiz Eduardo, Roda Velha, tudo, entendeu? Aí tem bastante seções. É com esse itinerário aí. E se precisar na NTT, passa aí, vocês vão ver aí. Tiesem, Brasília, Barreiras, vocês vão ver esse itinerário. Mas essa é a rodoviária da cidade. Instagram aí pra contato, oturista61. Me siga aí no Instagram aí. E se você que não é inscrito, peço que se inscreva e deixe o like aí, por favor, aí, que ajuda bastante no crescimento do canal. Essa rodoviária aí, pequena aí, mas devia ser maior aí, o tamanho dessa cidade aqui, esse porte aqui dessa cidade. Eu ainda vou dar umas voltas aqui, conhecer o rio, eu acho que é Rio Corrente aí, mas é o Rio Corrente, eu vou conhecer aí. O rio aí da cidade, turística, e merece uma rodoviária muito maior, com certeza, merece uma rodoviária muito maior essa cidade. E tem espaço ali, ó, vocês podem perceber, tem espaço, mas tem que esperar aí os governantes aí, prefeito aí, ó, olha aí prefeito, se você ver aí esse vídeo, da cidade de Correntina aqui no estado do Piauí aí, ó. Então providências aí, ó, a rodoviária. Porque eu já passei aqui em horário de pico. Falar pra vocês, antes da pandemia, né? Que eu tava fazendo em Botirama, Brasília. Muita gente mesmo aqui. Então, falou galera, fui. Deixa o like e se inscreva. Instagram, oturista61. Fui! E aí, Correntino? Eu tô apaixonado pela cidade. O
Quem é você? Eu sou Deus da Guerra. Ó, o puxa-saco da Rapa Federal, ó. É o puxa-saco da Rapa Federal. Estamos aqui em Correntina, no estado da Bahia. E eu vou correndo de quantos?